Olá, eu sou Gislene do canal Trine Arts. Tomei esse porque eu tô acostumada só a mostrar as minhas mãozinhas. E agora, a primeira vez mostrando a cara, assim, a gente fica meio envergonhada, mas passa, né? Então, eu vim aqui para compartilhar com vocês que eu tô com um grande desafio aí pela frente. A minha filha faz aniversário agora dia 31. E nós não íamos fazer nada, absolutamente nada, a não ser cantar um parabéns aqui em casa mesmo, né? Porque compramos um brinquedo para ela e, enfim, resolvemos que eu brinquedo a festa, ela preferiu o brinquedo e nós não íamos fazer festa nenhuma. Mas vai dando uma dosinha, né? E a gente acaba que, ai, vamos fazer alguma coisinha e tal, só pra nós aqui mesmo. Aí tá, a gente resolveu. Só que o problema tá aí, a gente resolveu faltando uma semana pro aniversário dela, né? Então daí a gente sentou, nós conversamos e vamos fazer. Aí está o desafio, porque falta uma semana pro aniversário dela, né? E será que eu vou conseguir fazer? Então resolvemos fazer uma festinha bem simplesinha mesmo, né? Nós vamos chamar apenas os avós. Os tios, que são os meus irmãos, os irmãos do meu marido, os cunhados e os amiguinhos dela. Então vai ser bem poucas pessoas, né? Só que daí a parte da decoração, parte da decoração ficou aquela coisa, né? Eu vou fazer os doces, o bolo e então a decoração mesmo da mesa, tá aí o problema. Porque não vai dar tempo de fazer nada. E também porque, assim, né? Em EVA 3D, ela quer dar Peppa, né? E eu acho essa porquinha meio feinha. Imagina, em 3D eu não acho graça nenhuma. Nenhuma. Então, eu tô pensando em fazer. Ou eu faço um EVA plano mesmo, só pra ficar de enfeite ali e depois ela poder brincar. Ou então eu. Não sei o que eu vou fazer ainda, gente. Só o topo de bolo dela que eu tô pensando em fazer em biscuit, porque como é pequenininho, ele seca mais rápido né, e é mais bonitinho também. Porque EVA 3D, Peppa, não acho graça nenhuma repetindo, né? Então vamos ver. Eu vou fazer o bolo falso em EVA, porque em biscuit não dá tempo e também tá muito em cima da hora, né? Então, eu vou filmar todo o passo a passo, os personalizados eu mesmo vou imprimir em casa, porque não dá tempo de encomendar nada. Não dá tempo. Então, nós vamos fazer uma coisa bem caseira e bem simples mesmo, só para não passar em branco, né? Então, tudo que eu for fazendo, eu vou passando para vocês. Se tiver alguma aula, alguma dica, links de alguns sites que eu vou pegar. A parte da papelaria, né? E vamos aí, gente, vamos ver o que que vai dar, né? Me acompanhem. Será possível fazer uma festinha em uma semana? É o que nós vamos ver essa semana.